Salve, salve galerinha, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Aqui quem fala é o Ícaro, bem-vindo ao Pavons TV. Vídeo de hoje, vocês viram que quem joga Fortnite, o mapa mudou completamente, uma névoa dominou a cidade, tá tudo diferente. Eu quero ver como que é. Então, bora pro vídeo, roda a vinheta nova pra vocês aí, galera! Eita, nem vi. Lascou, né? Não estando ali, né? Mas tudo bom. Foi aqui então. Aqui, os famosos stories. Isso tem sido a vida. E quanto você está procurando aí, cachorro? Achei do baú. Só tudo tal. Ah, ele tá aí muito longe. Vou ter que pegar um quadriciclo aqui. Me atirando. Eita, lasqueira. Tirou o limão. Ai. Vocês viram? Tá muita névoa. Eu só tô enrolando aqui. Vixe.
minutos e pouco. Ai, Jesus amado. Ai, Jesus. Então não tem nada. Também não tem nada. Ai, já limparam tudo aqui. Não tem nada para pegar. Atrapalha. Ah, não. Agora eu não vou pisar, né? Agora eu vou pular. Ai, meu Jesus. Ai, pulei. Jerônimo! Quer saber como que faz o povo? Desce mão rápido. De voador. Tá bom. Ai, Jesus amado. Não tem nada aqui. Isso, tinha que ser isso. Que cagada, deixa o negócio aqui, ó. Aqui, né? Tem alguma. Tá lá, né? Muito longe. Mais ou menos. Vamos segurar.
Astıyorum. Evet. Sanırım güzel. Eyvah. Evet. Şuna muito ruim nisso. Valeu, valeu por assistir mais o vídeo do Pavão CV. Se você gostou, já sabe, né? Deixa aquele seu, opa, aquele seu like, que me ajuda muito. Compartilha com todo mundo. E também, claro, clica em algum lugar. Se inscreve no canal, que é muito importante. Obrigado por assistir mais um vídeo e fui!